apareceu a Maria e lhe disse: Maria, você será abençoada e terá um filho. Maria ficou muito feliz e foi ao encontro de José. Os dois se abraçaram e se alegraram. Apareceu um rei muito bravo e ameaçou contra a vida do Salvador do mundo. E os dois se entristeceram e fugiram. Já anoitecia, Maria e José continuavam a andar. Maria percebeu que ia ter o bebê e começaram a pedir abrigo. Mas todos só disseram não, não. Sem encontrar abrigo, eles continuaram a andar e encontraram uma manjedoura, onde Maria deu a luz ao Salvador do mundo, o nosso Senhor Jesus Cristo. O anjo Gabriel, que sempre estava por perto, foi avisar os pastores que o Salvador do mundo havia nascido, e todos o seguiram para ver Jesus. Os 3 reis magos seguiram a estrela e levaram presente. E todos se alegraram com o nascimento do Salvador, o Senhor Jesus. Uma salva de palmas para eles, pessoal. Que coisa linda, professores.